Associação Aranha. Vim aqui para Tailândia treinar na Taekwondo para me preparar para a luta que eu tenho agora, dia 26 de agosto, no Japão. Tem 9 lutas de MMA, tem 9 vitórias, 9 finalizações. Vou fazer minha 10ª luta agora no Japão. Estou realizando um sonho, que é lutar no Japão. E se eu ganhar essa luta, depois eu vou para um evento maior. Eu só tenho a agradecer aí a equipe Tiger Gym, que me deu um suporte muito bom durante 15 dias aí. Aprendi muito Muay Thai. Pretendo voltar depois da minha luta, ficar aí 3 meses treinando muito Muay Thai para evoluir como atleta profissional de MMA. Né? O Muay Thai é muito importante, como Jiu-Jitsu, como boxe, como wrestling. Agora minha prioridade é dar ênfase ao Muay Thai. E sempre que eu for treinar, eu espero vir aqui na Tiger Gym para fazer bons treinos aí. Então agora é só treinar bastante e espero fazer uma boa luta lá. E só tenho a agradecer a Tiger Gym. Oh,